Olá amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e o assunto deste vídeo aqui, um Atari, mas não um Atari qualquer, um 7800. A gente vai dar aquele carinho deixando ele perfeito, um equipamento que era para ter sido produzido aqui no Brasil, amigos, mas a Gradiente decidiu usar a estrutura e, no caso, produzir o Phantom System, de uma forma bem assertiva. Um equipamento bem legal, eu tenho um na minha coleção. Esse aqui ele não está funcionando, tá dando uma tela preta, vou mostrar para vocês aqui o defeito, né, e a solução que a gente teve. Se você precisa de componentes eletrônicos, eu indico você aí a Mamute Eletrônica, ela é patrocinadora dos vídeos, tem cupom de desconto na descrição aqui deste vídeo. Bom, a gente vai dar aquele carinho neste equipamento aqui, deixando ele perfeito. É um equipamento muito bonito e, no meu ponto de vista, assim, vale muito a pena ter ele na coleção, tá? Ele faz parte aí dessa linha, né, da Atari aí, essa linha dourada. Eu quero agradecer aí a todos os nossos inscritos e deixar aqui um agradecimento muito especial, mas um agradecimento muito especial mesmo aos membros do canal. Muito obrigado aí, querido membro, por fazer o canal ser o que é, por compartilhar e estar conosco. Você está no canal Mundo 4K, então, meu amigo, não perca tempo, vai vendo se você já está inscrito. Se não tiver, se inscreve, deixa aí o joinha, configura o sininho para você receber as notificações aí dos próximos vídeos. Esse equipamento é comentário bem interessante. Vamos observar aqui uma foto de perto, então dá pra ver ele aqui, ó, bem bonito, ele lembra muito o Phantom System. Aliás, o Phantom System foi feito nessa base. É bonito de ver aqui em relevo, aí no alumínio, o nome do Atari. O que é interessante é que ele tem um botão de pause aqui. O SYNC 200 já tinha o pause no controle, né, parece um retrocesso. Nesse vídeo vamos pôr ele de volta em vida, amigos. Aliás, para você mandar teus videogames para manutenção, o contato é este e-mail aí, é só mandar um e-mail que ele é respondido. Vamos ver como foi todo este processo, amigos? Desmontei o equipamento, amigos, e uma coisa que eu percebi é que o regulador, o dissipador, está invertido. E isso é muito sério, ó. Não dá nem para fechar aqui a carcaça metálica. O equipamento veio meio que desmontado. Aqui tem uma foto de como que é a posição aí do regulador, tá? E é perigoso colocar invertido porque pode queimar CI. Então eu não sei se o defeito está relacionado com isso. É, como não estava confiável este regulador, eu acabei já substituindo, né, colocando na posição correta, e a gente já vai analisando ponto a ponto, tá? Outra coisa interessante, esse equipamento ele foi passado para a Pauemi usando uma plaquinha daquelas da Polivox mesmo, olha aí, ligado aqui no chip TIA. Sim, o 7800 tem um chip TIA, ele funciona os dois sistemas, ele é retrocompatível com o 2600, tá? Então removi essa plaquinha, não tem necessidade, a gente vai manter ele no seu original, que é a INTSC, né, e vou dar uma geral, vou trocar aqui aquele soquete, vou ter que dar uma checagem em todos esses chips aí, então já vamos pôr soquete em tudo, inclusive ali na região da BIOS, tá? Outra coisa que eu percebi também é que tinha um problema ali no trimport, nos dois trimports, então a gente vai substituir. Então retirei aqui os três chips aí, né, todos os chips, aliás, para fazer os testes, coloquei soquete em tudo aí, deixando a plaquinha limpa. Identifiquei também problemas nas chaves tácteis aí, então a gente já vai substituir. Você encontra na Mamute Eletrônica essas chapinhas aí, né, para poder trocar tanto dos modelos 2600 como aí dos 7800. Dei uma geral também no módulo RF, tá, que não tava muito legal, então dei uma limpada nele, ele tinha alguns mau contatos, deixando aí perfeito. É um equipamento que vale a pena manter ele no seu original, ele tem uma imagem muito boa. E aí identifiquei aqui alguns problemas sérios, tá? O chip, processador queimado e ali, né, uma porta lógica que faz o flip-flop para fazer o power on. Então aqui, ó, só substituindo um outro pela mesma marca, tá? Então ficou assim o equipamento com os trimportes aí substituído. Dei uma boa geral também no slot de cartucho, o equipamento voltou à vida. Aqui na carcaça metálica ela estava lixada e já dei um preparo, pintei ela para a gente poder fazer a montagem. Então foi feito aí esse carinho. O problema mais sério neste equipamento, o processador queimado. Teve que esperar a importação para a gente pôr ele para funcionar, amigos. Vamos ver então como foi o teste final? Comentem aí o que vocês acham do Atari 7800. É um belo console, amigos, pode falar. Bom, pessoal, vamos fazer o teste então aqui do Atari 7800 do nosso amigo Rodrigo. Vocês viram o que foi feito. Esse equipamento tinha problema de processador, a gente substituiu. Tinha problema também no chip Power On. E já tinha passado por uma manutenção, tá? O regulador de 5 volts estava invertido. Então eu não sei se foi essa inversão que acabou pifando o processador, tá?
ou se a pessoa já adquiriu desse jeito e acabou, né, só fazendo a revisão e não se atentou em colocar o regulador do lado correto, tá? E já logo que eu percebi isso foi porque a tampa metálica, que já tinham dado uma lixadinha tudo para pintar, não encaixava na placa. Daí já percebi o regulador ali, né, colocado de forma errada. Bom, foi colocado soquetes, dado aquela geral que vocês já conhecem, né, uma limpeza na placa, fiz a pintura também da carcaça interna e agora quero mostrar para vocês aqui o funcionamento. Ó, ligando o equipamento, olha só. Tá com cartucho de 7800, o que geralmente vem com o equipamento, tá? No caso, o equipamento veio só ele. Eu peguei o controle do meu, tá? O meu cartucho e a minha fonte ali, pra gente poder fazer o teste, né? Olha aí. Então, o equipamento tá no seu original. A gente põe pra cima pra mudar a velocidade. E eu tô jogando aqui com a palma da mão, olha só. Essa primeira pista ela é fácil porque ela tem. Ela é oval, né? Então são retas e algumas curvas. Olha aí. Então fica fácil para testar desse jeito aí. Essa faixa que vocês estão vendo no meio aí é do tubo, tá? Pessoalmente não aparece. Tenho certeza que o Rodrigo vai curtir bastante. Olha lá, então. Fizemos uma pole. Aí aqui, ó, botão de pause. Aliás, a gente trocou os botões, né, o reset e o select. Olha lá, o select a gente consegue mudar as pistas, né? E pelo controle também, né? Então você consegue escolher a pista que você quer. Você vai ter que fazer uma pole nela para poder fazer a corrida, né? Então, cada pista tem um desenho. Esse é legal que ele tem um parque de diversões no fundo, olha lá. Dá pra ver uma roda gigante, a montanha russa, né? Só que essa daqui é cheia de curvas, a gente tem que apertar para ir acelerando, né? Põe no low, que daí ele começa mais embaixo, aumenta a velocidade. Aí a gente põe para cima, ele vai pro high. E aí tem que segurar o botão de acelerador aqui e ir controlando, né? Olha aí. Tô jogando com a palma da mão, né? Desse jeito. Mas tá aí, ó. A parte do 7800, eu só tenho esse cartuchinho, tá? Então ele tá rodando normal. Eu vou colocar agora um cartucho de 2600, tá? Então um cartucho de 2600. Ele já entra automático, tá? O 7800 é como se fosse dois videogames em um, tá? Você vai ter o chip principal dele, é onde entra o sinal de clock de 14 MHz, e daí ele já, no pino 3 dele ali, né, você vai conseguir medir essa frequência e ele mesmo, se não me engano, acho que é no pino 7, eu não tenho certeza, sai a frequência para o chip TIA. Então você tem um chip TIA, um Ryote, né, e o 6502 que tem aqui não é o mesmo usado, por exemplo, no Dynavision 1, tá? Se você pegar aquele 6502 do Dynavision 1 e colocar aqui, não vai funcionar a parte do 7800. Ele até funciona jogos do 2600. Esse daqui é aquele modelo C, usado no 5200, tá? No Atari 400, XL, então é um pouquinho mais chato. Então, aqui ó, funcionando perfeitamente. Olha só. Então, ele é retrocompatível com o 2600. Olha só. Vamos ver se dá tempo. Deu tempo. Faz tempo que eu não jogo o Frostbite, né? E aí, ligando e desligando, ele vai pulando os jogos, né? Olha só. Então, o pause, no caso, fica preto e branco, tá? Então, não é uma questão do videogame pausar o cartucho, tá? O pause tem que estar no cartucho. Olha aí. A chave dificulte, se a gente acionar, daí fica com o tiro constante. Então tem essa situação. Olha aí. Então o equipamento tá
perfeito do jeito que tem que ser. Olha só, aqui um outro clássico. Olha aí, pulei muito longe. Então, 7800 aí, perfeito do jeito que tem que ser, né? Um console bem interessante, bem legal. E o legal dele, né, é que quando a gente põe os cartuchos do 7800, ele tem essa introdução aí. Então tá aí, amigos, olha aí. 7800 voltou à vida, esse estava um pouquinho judiado, a gente deu também um talento aí, não só na carcaça metálica que já tinha sido limpado o ferrugem, tá? Mas também no módulo RF. E aí tá aí o equipamento do jeito que tem que ser, perfeito agora, é só se divertir. Eu tenho certeza aí, né, que o dono vai curtir, vai jogar, né? E é só aquela questão, né, investir nos joguinhos aí para ele. E aí é só curtir, amigos. Então tá aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, comentem aí, compartilhem, amigos. Não esqueçam aí de estar deixando aí o joinha, né? E até o próximo vídeo. Tá aí, ó, Atari 7800.